Let me hear the words tell me you were never underestimated. And let me hear the words, let me hear the words tell me you were never ever so frustrated. And I'll try, oh I'll try. And I'll try, oh I'll try. I'll try to change your mind to see that when it's only you and me, we could turn our whole world inside out. Cause everyone... Bom, começar falando com o Tenente Coronel Duda sobre a segurança da 48ª FAB. Tudo bem, Coronel? Tudo bom, um grande prazer estar novamente aqui, iniciando os trabalhos aí, dos estudos aí, para mais uma FAP em Ourinhos. É importante falar da segurança. A Polícia Militar sempre esteve presente, cuidando da segurança da população, de você que está em casa assistindo o nosso programa. Queria que o senhor falasse, terá alguma novidade? Qual o contingente que a população vai poder contar da Polícia Militar esse ano? Sem dúvida nenhuma, a segurança pública num evento desse é muito importante. Todos querem ir aproveitar as festas, os shows e querem voltar com sua integridade física, com seus filhos, com a família, todos bens para casa. Por isso nós temos uma importância muito grande nessa área aí. Para esse ano nós temos várias modificações aí estruturais, então a engenharia de segurança que está sendo desenvolvida aí por essa comissão do GFAP é muito importante nesse momento, já com essa antecedência, para que nós detectemos alguma alteração necessária na parte de segurança, para que seja feita já em tempo hábil, para quando chegar no momento, em julho, no momento certo, já está tudo pronto, o palco de atuações aí de cada órgão esteja definido. Portanto, a Polícia Militar, mais uma vez, estará com todo o seu contingente aí, com a sua cavalaria, o canil, o helicóptero, nosso AG, todo o policiamento, as ORROCANs, as forças táticas, todo o aparato que os anos todos aí agiu com grande eficiência, esse ano também não poderá faltar. O Celso comentou que possivelmente será murado ou colocar um gradil em volta do recinto da FAP. O que o senhor acha dessa novidade? Isso aí já é uma reivindicação já em tempos anteriores, e nós estamos com uma comissão de segurança vendo todos esses aspectos, tanto da parte de muro, as entradas pertinentes que existem na FAP, tanto para escoamento do público na entrada e na saída. Então todos os itens de segurança que fizerem necessidade de alteração, nós faremos essas sugestões, essas alternativas aí para o GFAP, né? E para que isso daí venha a melhorar toda a parte de segurança estrutural na FAP. O vereador Alexandre aqui, que está representando, inclusive, com vários outros vereadores. Queria saber de você, Alexandre, qual a importância e com que a FAP vai poder colaborar com a Câmara Municipal e com vocês? Bom, como vereador, né, e não só eu representando a Câmara, mas demais vereadores que estão aqui presentes, a ideia principal veio e o que cativou foi a ideia de poder ajudar o Hospital do Câncer de Ourinhos. Né? Como é um conceito novo, nós sabemos da história do sindicato, né? Que tem todo o mérito aí de ter realizado durante anos isso, mas o que cativou foi essa oportunidade de poder ajudar o Hospital do Câncer de Ourinhos e participar desde o início dessa formação desse grupo, que vai dividir as responsabilidades, sabemos o risco que vamos correr. E como representante do povo, não só eu, mas os demais vereadores que estão aqui presentes e os que não puderam vir devido a outros compromissos, a gente poder levar a transparência para o povo das contas da administração, porque vai ter dinheiro público envolvido com a participação da Prefeitura Municipal. Então a gente consegue transferir ao povo essa transparência das contas, e é isso que a gente quer, e proporcionar à população de Ourinhos, principalmente, não só à população, mas ao comércio local, chefes de restaurante, tudo que for disponibilizado para a receita de Ourinhos. Então, gerar uma festa para o ouriense, com o conceito de feira, que é para gerar dinheiro, negócio e, né, tornar ela conhecida no Brasil inteiro. Bom, conversar com o Celso Zanotto, que é um dos organizadores aqui da feira, através do GFAP, né? Primeiramente, parabenizar pela iniciativa, todo mundo já está comentando no Facebook, aí já postei a foto da reunião, o pessoal já está contente que a verba da FAP, se houver lucro, será destinado para o Hospital do Câncer. Primeiramente, queria que você falasse sobre o Hospital do Câncer de Ourinhos, né? Você como presidente da Santa Casa, o que está acontecendo, o que é esse hospital, o que ele atende e... como será gerido esse lucro para ele depois que acabar a FAP? Bom, o GFAP foi uma ideia que a IOR teve, né, de juntar as responsabilidades civil e criminal, né, para você poder ter um evento desse tamanho,
com essa magnitude. Agora, se por aventura, né, que é o nosso propósito, fazer uma doação do que for arrecadado com o evento para o Hospital do Câncer, é exatamente para poder suprir essa deficiência que a gente tem ainda de não estar credenciado no SUS. Poder fazer a quimioterapia, que a gente já faz, fazer a radioterapia, que vai começar daqui a 60 dias, né, vai estar exatamente na época da FAP, em pleno funcionamento, e também a cirurgia oncológica, que a gente já faz na Santa Casa e não recebemos por isso. Nós operamos ali todo dia um tumor, um índice altíssimo de tumor no reto, né? Que não sei por que está dando isso na nossa cidade. Cada 6, 7 colonoscopia, 3 dá positivo, você tem que encaminhar para uma cirurgia que fica 2, 3, 4 meses esperando. E aí acaba a gente tendo que fazer aqui sem receber por isso. Então essa iniciativa foi juntar aí a fome com a vontade de comer, tá? Aproveitar isso que nós somos entidades voluntárias. Nós não estamos aqui mais agora para focar uma entidade, e sim juntar as entidades em prol a essa enfermidade que já aumentou mais de 500 mil novos casos no ano passado e a tendência é aumentar cada vez mais. Quais são as principais mudanças que você está vendo nesse cenário da 48ª FAP? O cenário foi legal ter juntado as entidades. Eu acho que foi um ponto positivo a gente conseguir fazer o GFAP e não destacar uma entidade, e sim todas. Né? Não ter o presidente, mas a figura do presidente. Porque além dele ter o nome dele, ele tinha toda a sua responsabilidade. Era o pescoço dele que estava na coisa. Por isso foi um dos motivos do Brigadeiro ter desistido do sindicato, assumir sozinho. E ele não conseguiria também fazer essa mudança sozinho. Então a proposta foi da prefeitura tentar uma nova entidade. Como a entidade veio até a IOR, e eu, como fui fundador e faço parte da diretoria, fiz uma proposta. Né? Então não sou eu que estou dando as ideias. A ideia surgiu de várias pessoas da diretoria da IOR e agora de várias pessoas aqui de cada entidade que vai ser responsável por cada setor. Empresarial, comercial, cultural, parte da saúde, parte da indústria. Então acho que foi legal, é uma coisa inovadora, diferente. Celso, o secretário Fernando Cavezzali estava comentando que alguns artistas, renomados inclusive, nós teremos um palco principal e um palco alternativo para os artistas de Ourinhos. Ele comentou que os artistas já estão se sensibilizando devido ao fato dos lucros obtidos, se é que eles vão acontecer, serão revertidos para o Hospital do Câncer. Eu quero saber de você, você acha que com tudo isso as pessoas reclamam demais do custo da FAP? Preço do ingresso do parque, preço do salgadinho, do refrigerante, você acha que a gente consegue baratear isso? Custo para as pessoas que estão assistindo? Eu tenho certeza que vai haver uma diminuição sim no custo, porque o próprio artista que está sendo sensibilizado em prol à renda, que é o Hospital do Câncer, ele já faz esse trabalho já. Ele já faz esse trabalho em outros hospitais. Tem um artista que doa R$1 milhão em shows para o Hospital do Câncer de Barretos. Então a gente já foi atrás, né? O próprio Vesali está indo atrás para tentar trazer esse pessoal que tem a ala deles lá. Por ano, são 8 ou 9 artistas que doam R$1 milhão por ano para o Hospital do Câncer. Então, quer dizer, existe sim a tendência de a gente conseguir reduzir o custo, porque se você não precisa subsidiar, pagar, bancar um show de alto nível, de preços exorbitantes, você consegue ter uma qualidade melhor, um custo menor para o pessoal expor ou vender os seus produtos. E aí o que acontece? Ele pode com certeza vender mais barato. Em contrapartida, ele ajuda o povo que vai frequentar a feira. Celso, para fechar, o que a população de Ourinhos, o que o telespectador pode esperar da 48ª FAP? Olha, eu acho que ele pode esperar uma inovação, um grande desafio para todos nós, né? Tanto esse grupo, como a imprensa, como a iniciativa privada. Ele pode esperar sim, que vai haver algumas falhas, claro, mas com bastantes acertos.